Assim diz a sombra de Xavius. Sinto o cheiro do pesadelo no seu sangue. Sumam desta floresta ou enfrentem a fúria da natureza! Então foram vocês que macularam essa floresta com um pesadelo! Eu vou arrancar o pesadelo de vocês! Sou a encarnação da fúria da natureza!
receptáculo da fúria da natureza! Um pesadelo não nubla mais meus pensamentos. Eles estão mais que preparados, pois seu verdadeiro poder está no pesadelo. Thank you.
Toma cuidado, que sou madeira fora da lei. Você vai curtir uma pancada de raiz. Quem sai no bafo é pra se queimar. Vou cortar seu mal pela raiz. Prepare-se para virar lenha de fogueira. Ai, tô todo lenhado. Uma ameaça vazia. Você não detém poder neste reino, senhor pesadelo. Thank you.
Uma vitória muito merecida. Contudo, precisamos continuar atentos. Nas profundezas do pesadelo, Chavius vive invicto. O inimigo que você enfrentou era apenas uma sombra.
Até mais!